Olá, queridos! Sejam bem-vindos agora para a nossa revisão, não é verdade? Vamos fazer, ó, reforçar a nossa aulinha anterior para podermos fazermos a nossa atividade. Vamos lá para a nossa aula, olha aí. Revisa, gente, ó, modernidade e a filosofia moderna. O homem moderno, indivíduo e senhor da natureza. Olha que interessante, deixa eu só colocar aqui, né, o vermelho. A nova visão de homem que nasce a partir da Renascença está fortemente marcada pelo desejo de emancipação da esfera religiosa e eclesial. O antropocentrismo, né, moderno faz do homem senhor da natureza, subjuga as outras formas de vida ao senhorio humano. A sociedade moderna é antropocêntrica, ou seja, o homem no centro, né? Sua razão é uma razão técnico-científica, instrumental, na qual os outros seres estão colocados a serviço do homem. Pela primeira vez na história da cultura ocidental, o homem toma consciência de que é ele o construtor da história, que não há deuses que guiam a sua ação. Vimos também os filósofos antigos e medievais não tinham questionado a capacidade humana de conhecer. Até que na Idade Moderna voltaram-se para a teoria do conhecimento. Na modernidade, o problema não estava em saber se as coisas são, mas se, olha aí, podemos conhecê-las. O que é possível conhecer? Qual o critério de certeza para saber se há adequação entre o pensamento e o objeto? Das questões epistemológicas, ou seja, do conhecimento, relativas ao conhecimento, derivou-se o quê? A ênfase que marcaria a filosofia daí por diante. As soluções apresentadas para esse problema deram origem a duas correntes filosóficas, que é o racionalismo e o empirismo, distintas, né? Por sua vez, ó, o racionalismo no âmbito do Descartes. Descartes interessou-se por matemática, geometria e álgebra. Propósito inicial, encontrar um método seguro que o condiz, né, conduzisse à verdade indubitável, procurado no ideal matemático. A dúvida metódica, por sua vez, busca uma verdade primeira que não seja posta em dúvida. A dúvida metódica indaga se poderia encontrar algo que fosse inteiramente indubitável. Descartes não é um filósofo cético, ele busca o quê? Apenas a verdade. Cogito ergo sum, né? Penso, logo existe. No pensamento de Descartes consiste na frase latina, né? Cogito ergo sum, penso, logo existe. A primeira ideia examinada por Descartes, depois do cogito, é a ideia de Deus. Ou seja, agora entramos dentro do empirismo inglês, o método experimental de Francis Bacon. Nós vimos que a contribuição de Bacon para a história do pensamento filosófico foram duas. O seu método experimental, que faz uso do método indutivo. Também de sua reflexão crítica, chamada Teoria dos Ídolos. Bacon está à procura de um método que possa contribuir para o avanço científico. Com isso surge o quê? Essa Teoria dos Ídolos. São quatro, né? Teoria da tribo, teoria da caverna, teoria do foro, né, e teoria do teatro e do teatro. O método indutivo se caracteriza pela observação dos fenômenos por meio das experiências para que se possa chegar a uma regularidade desses mesmos fenômenos. Com a percepção dessa regularidade, o cientista pode fazer relações entre ambas, né, entre elas, até chegar a uma generalização e, eventualmente, a uma lei. Agora, Thomas Hobbes. Para ele, a filosofia seria a ciência dos corpos. Tudo que existe é material. Os corpos naturais seriam estudados pela filosofia da natureza. Os corpos artificiais, né, pela filosofia política. E o que não é corpóreo seria excluído.
Para ele, toda a realidade poderia ser aplicada a partir de dois elementos, corpo e movimento. Ou seja, é uma concepção materialista, mecanicista da realidade. Agora, John Locke, né? O livro em branco. O conhecimento não é inato, mas resultado do modo como elaboramos as informações que recebemos da experiência. A mente é como uma folha em branco, uma tábula rasa, na qual as percepções sensíveis deixam sua marca. Locke também admite que existe o conhecimento demonstrativo, que é a reflexão, né, sobre certas relações entre as ideias, que caracterizam um conhecimento autêntico. Veja bem, olha só. Agora vocês vão, ó, fazer atividade, vou dar um tempinho e já a gente volta. Ou seja, já tiveram uma revisão, um reforço agora. Vamos lá, praticar, exercitar. Vamos lá, exercitar, mas ó, com a mente. Já volto. Tchau, tchau. Oi, bem-vindos de volta, olha só, tirando dúvidas. Vamos lá para esse quadro aqui, ó. Resolução das atividades, gente. Vamos ver se vocês acertaram. Continue mandando para a gente aí, ó. Número 1. Gente, é uma questão bem legal. O humanismo renascentista, acentuado o papel da experiência e da razão, busca o quê? Conhecer o mundo natural. E o antropocentrismo moderno, ao fazer do homem senhor da natureza, subjuga as outras formas de vida ao senhorio humano. Diante desse cenário, ficou explícito que o homem é o senhor da natureza, senhor que deve reinar e subjugar-se a todas as coisas, né? Diante disso, pode-se dizer que a imagem abaixo caracteriza uma simulação de quê? Essa imagem, o que ela caracteriza? Naquele cenário lá anterior. Letra A, Superman. Olha só a imagem, voltando. Ó, o que ela caracteriza? Ó, a imagem, uma pessoa ali. Superman, Batman, Capitão América. Olha só. D, Homem Vitruviano, de Leonardo da Vinci. Ou Mulher Maravilha. Qual é a questão, gente? Não, essa... Veja bem, vem aqui comigo. Essa questão está super fácil. Ela não está no âmbito do... fácil, né? Tá super. Claro, olha lá, voltei a imagem. Olha só, essa imagem aqui, eu quero saber. Fiz a contextualização, gente. Ó, humanistas, né? Antropocêntrico. Né? Olha só. Então, a imagem, ela caracteriza o quê? Especificamente. Olha só, pode dizer que ela abaixo caracteriza uma simulação, tá? Não é o desenho perfeito, né? Aquele real... verdadeiro, mas é uma simulação de quê? Olha lá. Vamos lá. Acertou quem optou pela alternativa. Opa, voltando, olha só. D, pessoal, ó, não é o, ali não é o Superman, nem o Batman, nem o Capitão América, nem a Mulher Maravilha, né? Ele é o homem, a simulação, ok? Não é a original. Do Homem Vitruviano, de Leonardo da Vinci. Muito legal, viu? Agora... A segunda questão, a primeira ideia examinada por Descartes, depois do cogito, é a ideia sobre um determinado ser. Com isso, indaga-se, esse determinado ser existe de fato? Será? Pensamento desse objeto, ou seja, uma das provas da existência deste determinado ser, eu não sei quem é o ser, tá? Quero saber de quem é o ser que Descartes está falando. É assim formulada. O pensamento desse objeto, um determinado ser, é a ideia de um ser perfeito. Ó, Descartes falou, nós fizemos uma revisão. Se é um ser perfeito, deve ter perfeição da existência. Caso contrário, lhe faltaria algo para ser perfeito. Portanto, ele existe. Perante o enunciado acima, que envolve o cogito de Descartes, quem é este determinado ser? Quem é que ele está se referindo, Descartes? Porém, lá no texto está tá o nome já, só tirei. Será que é o próprio Descartes? Será que é Deus? Será que é um peixe? Será que é um veículo? Será que é um cavalo? E agora, vamos lá, pessoal, olha aí, vem aqui comigo. Veja bem, né? Quem é esse determinado ser? Quem é? Quem será?
que Descartes está falando aqui, ó, ele detém a questão da perfeição, portanto, ele existe. Então, qual é a alternativa? Olha lá, então, acertou quem optou pela B, gente, ó. A primeira ideia examinada por Descartes, do Costa, é a ideia sobre um determinado ser. Aqui eu coloco Deus. Com isso, indaga-se que esse determinado ser, Deus, né, existe de fato, será? Uma das provas da existência de Deus é assim formulado o pensamento desse objeto. Um determinado Deus, aqui, ó, é a ideia de um ser perfeito. Se é um ser perfeito, deve ter o quê? A perfeição na sua existência. Caso contrário, lhe faltaria algo para ser perfeito. Portanto, se ele tem a essência da perfeição, ele existe. É uma análise racional, empírica, né, de questões sobre a existência de Deus. Então, portanto, esse ser é Deus, né? Agora, pessoal, vem aqui comigo. Se liga no Enem, ó. Gente, as questões em volta, em giro em torno do Enem, todas as disciplinas, né, filosofia, sociologia, artes, matemática, etc., colocam uma questão que já caíram em versões do Enem anteriores, tá? Por que isso? E também questões, quando nós não achamos uma questão que vai ao encontro, né, da temática da aula, a gente cria uma questão similar ao Enem. Por que isso? Para você se familiarizar. Quando chegar no Enem, olha, já estou apto, né? Já consigo desenvolver, interpretar as questões dentro da contextualização Enem. Vamos lá, porque o Enem em si você já sabe que é uma porta para a universidade, para a faculdade, para você adquirir no futuro a sua profissão, né? Trabalhar, ser feliz, etc. Vamos lá, qual é a questão? Se liga no Enem? Se liga no Enem de 2019. Texto 1, tem dois textos. Considera apropriado deter-me algum tempo da contemplação deste Deus todo perfeito. Ó, já é Descartes aqui. Ó. Ponderar totalmente a vontade, né, vontade de seus maravilhosos atributos. Considerar, admirar, adorar incomparável beleza dessa imensa luz. É um texto de Descartes, de Meditações. Texto 2. Qual será a forma mais razoável de entender como é o mundo? Existiria alguma boa razão para acreditar que o mundo foi criado por uma divindade todo-poderosa? Não podemos dizer que a crença em Deus é apenas uma questão de fé. Isso aqui é Rachel, né? Raquel's. Problemas da filosofia. Então, são dois textos falando sobre a questão de Deus. Vamos ver qual é a problemática. Os textos abordam um questionamento da construção da modernidade, que defende um modelo, que modelo eles defendem? Centrado na razão humana, baseado na explicação mitológica, fundamentado na ordenação imanentista, né? Focado na legitimação contratualista, configurado na percepção etnocêntrica. E aí, são dois textos, vem aqui comigo. Um de Raquel's, né, que é o texto 2, fala sobre... Poderia se analisar, ver a questão da existência de Deus? E de Descartes fala, né, que é um ser. O que, que o Descartes atribui para ele, na figura de Deus? A perfeição. Se a perfeição é um atributo que existe... Então, Deus existe, porque a perfeição é um atributo para uma pessoa de máximo valor, né? Uma questão, um objeto, ou seja, o absoluto. Então, essa análise. Então, ó, eles abordam, né, o questionamento de construção da modernidade, que defende o quê? Um modelo que Descartes, né, tá falando sobre o quê? Qual a corrente de pensamento? Vamos lá? Então, quem optou pela questão... Ah, gente, centrado o quê? Na razão humana. Não tem um racionalismo aqui? Ó. Racionalismo. As questões em volta do homem. Tem um homem no centro, né? Antropocêntrico, etc. Questão número 4. Vamos lá. Olha aí. Gente, ó. Trouxe aqui essa questão
Vem aqui comigo. Essa questão aqui vai em volta da filosofia aplicada. O que é filosofia aplicada? O contexto, né, que gera da filosofia, não só questões reflexivas, teóricas, mas aplicar ela na nossa vida, na sua vida, na minha, etc. Então, vamos aplicar a questão filosófica, o pensamento, dentro do âmbito da filosofia? Vamos lá. Imagina, olha só. Vamos lá para o texto. Imagina que você, ó, que pode ser você, seu colega, ou eu, e etc. Estudante. Vou tirar o S aqui, o eu. Ou o professor presencial. Mas você, enquanto estudante. Imagina que você, estudante, faz uma análise de sua vida. Até aqui, ó, no terceiro ano. Você está no terceiro ano do ensino médio. Que ótimo, né? E a partir dessa reflexão, você conclui que todo o seu conhecimento, você conclui, ó, não é inato, ou seja, você não nasceu com esse conhecimento, né? Mas resultante do modo como elaboramos as informações que recebemos da experiência. Ou seja, desde a primeira série, lá você criancinha foi construindo isso, elaborando e montando. E que sua mente funciona, você conclui, é uma suposição, ok? E sua mente funciona como se fosse uma folha em branco, um papel, um sulfite, um exemplo. Ou seja, uma tábula rasa na qual as percepções sensíveis deixam sua marca. Você conclui, assim, que é diante disso que as ideias em nossas mentes correspondem ao que as coisas reais. Com isso, pode-se concluir que sua reflexão exposta acima partiu da ideia do pensamento de qual filósofo? Veja bem, ó, você está aí, terceiro ano, vocês já, ó, já estão indagando, gente, vocês já estão pensando o que eu vou escolher para pós, né, o terceiro ano, aqui em diante. Será que eu vou prestar o Enem para eu fazer uma faculdade, um curso superior, tecnólogo, curso técnico, etc? Ou eu vou constituir apenas família, vou encerrar aqui minha vida? Veja bem, você conclui, analisa, você se coloca nesse contexto do racionalismo. Aí você acha que todo esse conhecimento, desde o primeiro ano, lá, não do ensino médio, mas lá começou a sua alfabetização, no ensino fundamental 1, depois o 2, que é até o 9º ano, depois o ensino médio, você vai perceber que não nasceu com conhecimento em si, né? Foi adquirindo, como se você nascesse uma folha em branco, né? Aí foi escrevendo ao longo dos fatos reais, correspondendo às coisas reais. E aí, essa ideia, essa reflexão que você fez, é de qual pensador? Essa corrente, essa forma de pensar. Ó, hoje a filosofia é legal porque ela me dá um ponto, né? Um ponto lá, ó, ponto final, numa fala de uma pessoa. Então, você está falando e refletindo atualmente. Refere-se a qual pensador? Então, acertou quem optou pela questão, olha aí, pela John Locke, olha aí. O John Locke falou isso, é verdade. E além do mais, ó, John Locke imaginou, gente, nós não nascemos com as ideias inatas, né? Já prontas. Nós a construímos ao longo da vida. A nossa mente é como se fosse uma tábula rasa, ou seja, um papel em branco, um livro em branco que eu vou construir. Olha só, temos um material complementar para vocês, ó. É um vídeo sobre o Renascimento e a filosofia moderna que está disponível nesse link, no qual vocês vão alicerçar cada vez mais a sua forma de pensar, ok? Olha aqui comigo. Então, tá aí a nossa revisão, a nossa aulinha, né? Vocês vão poder agora se identificar e seguir adiante para a busca do conhecimento. Tchau, tchau!